gente, vocês sabem por que eu amo a Antonieta? Porque aqui, além do Prêt-à-Porter, a gente pode fazer sob medida, porque tem ateliê próprio. E isso é uma coisa muito bacana, não é, Cami? Sim. Porque nem sempre tu chega e tu te encontra com o vestido, ou tu quer acertar nessa parte do sutiã, quando a mulher exatamente é mais madura, não é? Ou é um decote a mais. E o pior, às vezes tu te apaixona e não tem no teu tamanho. É. Ou não tem na cor que tu quer. Exatamente. Daí dá pra fazer idêntico na cor que sob quiser medida, não é? Isso. Claro que aqui na Antonieta tem tanto vestido, gente. Quantos vestidos mais ou menos tu tem a pronta entrega? Tu tem noção, Cami? Acho que longo uns 300 e aí mais os curtos. É quase que impossível não se achar em algum vestido aqui na Antonieta. Mas se não se achou, faz sob medida. Então é impossível tu sair sem comprar. É. Opções, a gente sempre pensa em vestido hoje, tu não pensa em vestido de festa, tu não pensa num outro lugar senão Antonieta, porque trabalha só com vestidos de festa e tem essa possibilidade então do sob medida, que é um grande achado. E hoje a gente resolveu fazer um colorido assim meio pastel, né? Isso, continua em alta, né, Carmen? Sim, a gente já falou várias vezes, não é? As noivas adoram escolher essa paleta de cores, né, para as madrinhas. E as convidadas também estão investindo bastante nesses tons claros, porque é muito casamento final da tarde, no campo, na praia, né? É mais comum elas escolherem dentro da mesma paleta, por exemplo, os azuis, fazer vários azuis. Sim. Ou também vale tu escolher os candies, um de cada cor, acho que ficaria bonito montar, os dois, né? Aparecem bastante. Eu até fiz essa vitrine de propósito, porque aparecem muito assim, qualquer cor, pode ser amarelo, azul, claro, rosa, mas tem que ser tom pastel. E também os degradês ficam muito bonitos, né? Porque eu acho até que fica mais democrático, né? Claro. Às vezes uma pessoa que é muito branquinha não gosta de um tom tão pastel. Pois é, isso acontece, pode dar um azul mais pro turquesa, claro, um azul bique. E tem várias noivas que gostam também do degradê, que eu acho que fica bem elegante. Pois é, então vamos falar de cada um deles. Vamos. Esse modelo tá incrível. Lindo. Ele é tipo um cropped, né? Tá. Só que ele só é abertinho na frente. Sim, é um lugar que qualquer mulher pode mostrar. Exatamente, né? Que ele não. Aqui ninguém tem nada muito gordinho, né? E ele. A renda dele é um espetáculo, né? Não, ele é maravilhoso. Esse aqui até todo mundo vai perguntar, ah, mas como é que faz a bainha? Porque eu sou baixinha. A gente sempre faz os ajustes desses vestidos pela cintura. Ó, porque não dá pra perder. Olha aqui, gente, o detalhe da bainha, não dá pra perder esse detalhe. Essa, né, folha linda aqui não tem como tirar. Então a gente sobe aqui pela cintura, não tem erro, né? Sim, e isso é a vantagem de ter um ateliê próprio. É, que a gente tem todo esse cuidado. Qualquer pessoa pra fazer esse concerto, ela vai querer fazer embaixo. É, muitas, é mais com fácil, certeza. Não é, Cami? Uhum. Cami, hoje eu vi que tu optasse por peças que não tem o bordado, não é? Sim, justamente assim, pra ver que pra casamentos de dia também a gente pode usar renda, pode usar transparência. E tu vai ficar tão bonito quanto um vestido bordado, não é? Exatamente. Cami? E os todos lisos, assim, que eu acho que é a super tendência do momento, assim, é os mais minimalistas mesmo, né? E que daí tu aposta numa clutch bacana. Exatamente, num penteado, na maquiagem, tudo isso, né? Vem pra valorizar, claro, o vestido, né? Esse amarelo é lindo, né? Lindo, lindo. Bem modelo sereia. Todo mundo gosta, né? Porque ele marca bem. Ele é maravilhoso. Aqui. E bem degotado atrás, deixa eu ver se a gente consegue mostrar um detalhe, olha só, cara. Não, ele é maravilhoso. E eu e a Cami até estávamos falando sobre a cor amarela, não é? Sim. Que tem pessoas que têm algum preconceito com o amarelo, e o amarelo ele acende a gente. Com certeza. Não é? Eu sou uma branquinha que adora o amarelo. Eu amo também o amarelo. Eu acho que é uma cor que fica bem, sim, tem que saber usar aí com um tipo de maquiagem específico, claro, né? Dar uma valorizada em outros pontos. Mas não é uma cor tão assustadora quanto as pessoas fazem, né? E como a Antonieta não para de crescer, gente, a Antonieta agora também tem os sapatos pra acompanhar os vestidos, isso, não é? Isso, temos sapatos. Gente, ali festa na escada a gente vê sapatos nudes, que dá vontade de pegar depois todos. Depois a gente vai mostrar também. Botar numa mala e levar, porque os modelos são todos lindos. E isso é muito bom, não é, Cami? Porque tu vem num lugar, tu já sai com o sapato próprio pra isso, não é? Exatamente. Com a roupa que tu escolher. Os tons de prata velho, também dourado velho, são difíceis de encontrar, são, né? São muito difíceis. E eles vão bem com qualquer tom, claro, de vestido, com vestido bordado, com vestido liso. Então agora vocês encontram aqui na Antonieta também. Sim, os metalizados e os nudes a gente encontra aqui, que combinam com tudo, não exatamente é? A Antonieta fica aqui na Barão de Santo Ângelo. Quase esquina com a Hilário Ribeiro, no Beco da Barão, com estacionamento na frente, manobrista. E como a Cami disse, gente, tem mais de... Eu acho que deve ter uns
500 vestidos aqui dentro, a pronta entrega. Também tenho sob medida e a Antonieta veste desde a daminha até a noiva. E a gente chega aqui no Beco da Barão, que se dá de cara com Pedro Toigo, e hoje é dia de falar de botas. Graças a Deus, esfriou, né? Ai, ainda bem, já não aguentava mais, Carmen. Pois agora, é, e a gente, ó, calçar uma botinha, Pedro Toigo. Essa aqui que é incrível, não é? Essa é aquela com piton com elastano. Olha como ela é linda, que gente. É o mesmo modelo, que ele é esse piton aqui, que ele tem um... Ele é todo uma tela assada. E ela fica bem coladinha, não é, Pedro? Fica. E ela é... Vocês, olha, gente, sério, isso aqui, olha, é uma meia. Vocês não têm noção do conforto que é. Ela é maravilhosa. Ah, essa eu acho linda também. Olha aqui, ó. Esse salto super é diferente, né? Essa bota é incrível. Ela parece muito básica. Mas não é. Mas daí tu vira e daí dá um contraste, né? Essa é a minha bota... Essa é o xodó. É, a minha xodozinha, que é a bota que Astor. Linda. Que é uma bota... A bota da minha campanha nova agora, do meu inverno. Que com é essa bota com quadrado. Bico quadrado. Tem ela também na opção. E uma mistura também de materiais, não é, Pedro? Porque agora eu vou começar a entrar... Isso é inovação, né, no teu trabalho. Sim, porque eu vou começar a entrar com uma linha nova agora também, que vai trabalhar com outros materiais que não sejam só os couros exóticos. Claro. Vai ser uma nova linha, uma nova marca, mas aos poucos eu tô introduzindo isso pra ir mostrando gente, e pra eu ir me adaptando. O salto é em piton e essa frente é em piton natural. Ela é linda, né? E a preta também mistura materiais, Pedro? A preta também. A preta é em piton na frente. Tá. E ela é toda nessa pelica, na lateral e no cano. Essa over tá demais, né? Essa over tá maravilhosa. E essa é o grande carro-chefe da tua coleção. É, né? Essa daqui é da minha campanha. Que inclusive tá saindo, assim, principalmente nos editoriais. Tem a minha cowboy clássica. Me respondam, ela voltou! Ah. A pochete voltou? Olhem que linda, gente. E olhem linda, né? A botinha branca. Não, e linda. Tem a vermelha também dela. Bárbara. Não é bem vermelha, não. Vermelho cereja, e branco, né? Não poderia faltar, né, não. Pedro? E são cores que estão vindo bem fortes agora no inverno. Elas não, tão bárbaras. Estão tendo uma saída bem bacana. E a gente encerra essa matéria, então, ó, dando esse gostinho pra vocês. Mas venham até aqui, porque tem coisas lindas, a loja tá cheinha de coisas novas, ó. E toda semana tem coisa nova.